Está entrando no ar. Debate 93. Realização 93 FM. Alô, meu irmão! Alô, minha irmã! Já chegou J.R. Vargas! Estamos de volta, começando aqui mais uma super edição do nosso Debate 93 de hoje, nessa quarta-feira, dia 30 de setembro de 2015. Que a bênção do Senhor esteja aí sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre a sua família, sobre o seu trabalho, sua igreja. Que a bênção do Senhor esteja com você, onde quer que você vá, onde quer que você esteja. Receba o carinhoso abraço em nome de toda a nossa equipe que já está aqui a postos para te atender, para te receber, para te ouvir. Você liga, você fala com o Debate 93. Fale com o Debate 93. 2461-0093. E-mail debate@radio93.com.br. Facebook Rádio 93 FM. Site www.radio93.com.br. Fale com a 93 pelo WhatsApp 96803-8319. 96803-8319. Acolhemos com muito carinho no Debate 93 de hoje ao pastor Luiz Saião, que é reitor do Seminário Batista do Sul, ao reverendo Evaldo Beranger, da Igreja Presbiteriana Luz do Mundo, em Laranjeiras, o pastor Robson Alencar, da Assembleia de Deus, em Cordovil, o reverendo Marco Antônio de Oliveira, da Igreja Metodista de Iguaba Grande. Todo mundo já aqui com você para fazermos juntos o nosso Debate 93 de hoje. E um ouvinte nosso pergunta: acredito na Bíblia quando ela diz que tudo foi criado mediante a voz de Deus. Mas estudando o evolucionismo, me deparo com a dificuldade de compreender a questão do tempo. O tempo em Gênesis é literal? Se não, a que tipo de medida poderia ser comparada hoje? Uma outra pergunta que surge: o que havia antes de Gênesis 1:1? É possível que haja uma ligação entre criacionismo e evolucionismo? O criacionismo é uma questão de fé? Há como explicar o que aconteceu com Adão e Eva após a expulsão do paraíso? Que pensa você, ouvinte, sobre este assunto, o tema do nosso Debate 93 de hoje? Este é o Debate 93, com J.R. Vargas, na 93 FM. Queridos companheiros, quatro microfones aqui já abertos para nós começarmos a nossa reflexão, debate sobre esse assunto aqui, a partir dessa perspectiva, né, que o ouvinte diz: acredito na Bíblia. Essa é uma afirmação fundamental para nossa reflexão aqui. E aí ele diz: quando a Bíblia diz que tudo foi criado mediante a voz de Deus. Depois ele entra na história do tempo, que vai ser um outro tópico nosso. Depois um outro tópico, Gênesis 1:1, e por aí nós vamos passo a passo, de maneira didática aqui, para o acompanhamento dos nossos ouvintes que nos dão o privilégio da sua audiência pelo rádio. Mas, inicialmente, a reflexão da primeira frase que o ouvinte nos traz: acredito na Bíblia quando ela diz que tudo foi criado mediante a voz de Deus. Que pensam os companheiros sobre essa afirmação inicial? Bom, eu creio que, quanto a isso, não há nenhuma dúvida com aqueles que creem na palavra de Deus, porque isso faz parte da base da nossa fé. A fé criacionista, ela tem como base justamente esta afirmação, que todas as coisas foram feitas mediante a palavra de Deus, que fez surgir dentre todas, do nada, fez surgir todas as coisas pela palavra do seu poder, e não somente fez surgir, como sustenta todas as coisas pela palavra do seu poder, conforme Hebreus. Então, eu não vejo nenhuma dificuldade quanto a esta afirmação para aquele que tem em Cristo a sua fé e para aquele que tem na palavra de Deus a sua base. Essa, então, seria uma palavra inicial, uma base para nossa reflexão, porque se a pessoa não tem a mesma perspectiva, uma perspectiva que me parece aqui, pelo que eu ouvi,
que ele está relacionado à fé, depois nós vamos falar sobre criacionismo, se é uma questão de fé, ou se existem outros elementos além da fé que podem nos ajudar a entender. Vocês concordam com o que disse aqui o reverendo Evaldo? Não há o que discordar. Reverendo Marco Antônio. Deus, ele iniciou o start de todas as coisas. O princípio da criação é ele. Nada que foi feito fora da onisciência e do poder criador de Deus. Sem dúvida, né? O texto bíblico vai dizer, vai erri or, né? Haja luz e houve luz, Deus falou, vai omer Elohim. Só que a gente tem que entender que a gente nasceu alguns anos atrás e a gente não nasceu porque houve talvez uma palavra específica de Deus para o nosso nascimento. Então a criação tem um elemento dinâmico. Em última instância, toda a criação faz referência à ordem criadora de Deus, mas os processos por meio dos quais a realidade se sustenta e se apresenta como nós vemos, são um pouco mais complexos. Já que é debate, a gente já tem que começar colocando pimenta logo no começo. Eu gostaria de aproveitar a palavra do nosso querido Saião, que é sempre uma palavra muito provocativa e profunda. Eu concordo com ele. O que a gente entende em teologia é de que é a mesma palavra criativa que continua ecoando e agora através dos meios ordinários e das criaturas que são concorrentes. Esses são termos bem teológicos, mas que precisam ser muito bem entendidos. Deus, a partir do momento em que ele deu o start a todas as coisas, a força poderosa e criativa de Deus continua atuando na natureza, agora através dos meios secundários. Aquilo que é a continuidade da criação, a teologia chama de providência. Então nós temos a obra da criação que cessou no sexto dia. Esta obra da criação cessa no sexto dia, a partir do sétimo dia, quando ao pecado começa a obra da salvação e a obra da providência que já estava atuando em conjunto com a obra da criação. Já que é para apimentar, na palavra do Saião ele jogou uma expressão, processo dinâmico da criação. Parece que em algum momento diverge da proposta do Evaldo. Do encerramento do ato criativo de Deus. Na verdade, talvez eu tenha me expressado mal. É só para ampliar aqui o horizonte. Há um problema enorme. Só para terminar o debate dinâmico. O que eu entendi da palavra anterior, aí, das duas palavras sobre esse assunto, a ideia de que houve uma palavra dita, o reverendo Evaldo me parece que disse isso, uma palavra dita e esta palavra bastou. Não precisamos repeti-la continuamente, assim como não precisamos repetir a cruz. Entendeu? Que dinamicamente o processo de alcançar as pessoas continuará até o tempo que Deus resolver que vai acontecer, mas a criação aconteceu ali. Me parece que o que o Saião traz é essa ampliação no sentido de que este é um processo que continua a acontecer. A ação exatamente criadora de Deus, ela continua. Nós estamos claro aqui. Que ela é decorrente da palavra. Perfeitamente. Aí que vem a ideia de espaço-tempo dessa criação, né? Como é que ela acontece? Como é que ela é feita? Ou seja, será que Deus... Uma grande dúvida pode ficar na cabeça dos ouvintes. Será que Deus fez o Adão e Eva a matriz e o restante ia continuar? Ou Deus já fez tudo até o final? Será que não fica esse questionamento na cabeça das pessoas? Alguns estudiosos da leitura mais antiga vão dizer o seguinte. Façamos o homem... Já dizem que não é homem ali. Façamos a humanidade. Ou seja, Deus já fez um começo, já sabendo o final dessa criação, ou não? Com certeza, homem ali não significa apenas homem no sentido masculino. E singular. E singular. Ali, Adão. É bem claro, se o ouvinte tiver com a sua Bíblia na mão, e isso pode nos ajudar. No capítulo 5... de Gênesis, quando você tem uma retomada da história, você tem ali que no princípio criou Deus Adão, em hebraico, conforme a sua imagem e semelhança, homem, macho e fêmea, os criou, que aí o os é para Adão. Então, em Gênesis 5, Adão não significa o homem, que seria outra palavra em hebraico, que seria a palavra ish, mas significa a humanidade, o conjunto, isso homem aí e mulher. Mas faz referência ao indivíduo também. Nasce Adam, Betsalmei, no Kidmutei, diz o texto, isso aí faz referência ao indivíduo
e ao indivíduo como representante do ser humano. Sim, mas nesse texto em especial, ele está falando em Gênesis 5. Em Gênesis 5. Mas claro, quando você vai antes, você tem Adão como indivíduo separado da mulher, porque houve uma separação, e Adão pode ser utilizado para as duas acepções. Tanto para a acepção. Adão não é simplesmente sempre humanidade. Adão é também. Depende de onde está colocado no texto. E é também o nome do primeiro homem. Então você tem três acepções para a palavra Adão. Há um jeito hebraico de pensar. Há alguns detalhes a serem considerados. Nós estamos partindo de uma base única de que o texto de Gênesis relata um evento literal. A partir desse patamar de saída, ok, as observações estão aqui linkadas, tem efeito, e efeito tremendo. Agora, eu preciso incluir nessa discussão esse item. O relato é literal ou não? É, aspectos redacionais do próprio texto de Gênesis. Qual é a intenção? A partir daí, há uma séria discussão. Se esse ato de Deus criador, de criativo, é um ato pleno ou um start inicial, que envolve uma dinâmica criativa. Há várias questões que devem ser discutidas, porque até então parece-me que a base está sendo única, mas há uma outra base que vai e nos. Qual é a base que o senhor prefere? A base que o senhor tem desenvolvido a sua reflexão? Eu digo o seguinte, ao observar o texto de Gênesis, eu não posso desconsiderar alguns elementos. Primeiro elemento, o texto de Gênesis é um texto tardio. O povo de Israel, em algum momento, precisou explicar a criação. E há essa pergunta, como é que tudo foi criado? Um outro detalhe, o texto bíblico não deve se igualar a um texto científico, seria pequeno demais para nós tentar igualar ou exigir do texto bíblico, seria pequenez na minha avaliação teológica, exigir o comportamento de um texto científico no texto sagrado. Com isso, eu estou dizendo que não há a intenção do texto bíblico, a intenção vista nos textos científicos, de demonstrar a origem da criação. Ele parte de uma base única. Qual é a base assentada? Deus é o gerador de todas as coisas. E a partir daí usou-se categorias múltiplas para tentar explicar como isso aconteceu. Mas não há intencionalidade no texto bíblico em dizer, de fato, os detalhes dessa criação. Porque não há argumentação, então, nem exatamente. Detalhes. Só para poder juntar aqui, o senhor disse inicialmente que esse é um texto tardio, ou seja, ele não foi escrito simultaneamente ao acontecimento, houve um tempo em que alguém disse, enfim, de alguma forma, Deus resolveu trazer. É lógico, não, mas estou explicando, né? É só a questão redacional. Evidentemente, estou explicando para que todo mundo tenha a mesma compreensão, pelo menos a mesma informação. Perfeito? Então, foi feito o texto, muito bem. Segundo aspecto que o senhor disse é que o objetivo do texto não é ser científico. A intenção do texto. Não é essa a intenção do texto. O texto bíblico como esse texto. Beleza? E aí, sobre esse ponto? Então, isso é muito importante, essa apresentação dessa palavra, porque um dos grandes problemas de tentar ler a Bíblia é fazer as perguntas que ela não está respondendo e não escutar o que o texto está dizendo. Exato. O texto reflete uma outra realidade, não existe pensamento científico nessa época, esse é um jeito limitado de descrever a realidade a partir dos paradigmas da razão, e portanto o texto bíblico está tentando deixar claro num mundo pagão e politeísta que Deus é o Senhor da realidade e que nesse mundo multifacetado com várias referências, a única referência é Deus. E ele faz isso de um jeito hebraico de pensar, que é o oposto do nosso. A gente analisa e divide, e ele junta tudo. Então, Adão é o indivíduo ou é o todo? É a humanidade, é os dois. Isso é o jeito hebraico de pensar. Ele junta, ele gruda, a gente tenta separar, e que eu falei, é a mistura do café com leite. Você põe os dois no copo, você põe um dedo, você não vai tirar o café ou o leite. Eles estão juntos. Então é um jeito diferente de descrever a criação. É como eu digo, pastor, é que quando Deus faz Adão, quando Deus constrói, faz toda aquela construção com as suas mãos, Deus não está vendo só o único Adão, aquilo que o senhor está dizendo. Deus já está vendo a humanidade até o final. Exato. Com certeza. Deus já está vendo os homens que serão gerados através dele. Tanto é que como o que se ele faz é como se a humanidade estivesse fazendo. Senão não seria justo cobrar federal, ou seja, a humanidade. Então o controle de Deus está desde o início até o final. E aí há várias teorias para explicar como que isso ocorre. Agora, e há um outro elemento, desculpa, pastor Marco, só para eu que peço desculpa, te interrompi. Não, só para eu seguir a linha de raciocínio.
raciocínio, existe um outro aspecto que poucas pessoas percebem. Se nós lermos o texto como ele realmente está escrito, porque a maioria das pessoas, infelizmente, leem já com ideias preconcebidas. Mas se só nós lemos o texto como ele está escrito, nós vamos perceber uma coisa muito clara entre Gênesis 1 e Gênesis 2. Gênesis 1 faz uma descrição da criação em 7 dias, numa ordem específica. No primeiro dia se faz a luz e se faz separação entre luz e trevas. Segundo dia separam-se as águas das águas e se faz separação entre as águas acima do firmamento e as águas abaixo do firmamento. As águas acima do firmamento são céus. Então já é alguma coisa estranha em termos científicos, porque céus é água em cima do firmamento, mas é assim que o judeu pensa. No terceiro dia faz surgir a terra seca e surgir as plantas. No quarto dia surgem os luzeiros. Uai, mas a luz não foi criada no primeiro dia? No quinto dia surgem os animais aquáticos e voadores, que pode ser morcego, pode ser, não tem a classificação científica de hoje, pode ser mosquito, pode ser tudo isso. Então são aqueles que habitam, segundo a concepção hebraica, as águas de baixo e as águas de cima, que são os céus. E no sexto dia surgem os animais terrestres e o homem. O texto diz que é como se Deus criasse 3 ambientes e nos outros 3 dias ele povoasse esses ambientes com os seus exércitos. E faz todo sentido isso. E faz todo sentido isso. Só que quando você entra em Gênesis 2, a ordem da criação é completamente diferente. Primeiro Deus, a terra já está criada. A terra já está criada. Não há chuva ainda. Não há planta, porque não choveu. Então, já discorda de Gênesis 1, porque Gênesis 1 diz que a planta veio antes do ser humano. Aí Deus forma o homem do pó da terra, mas não forma a mulher. Forma só o homem macho, masculino. Depois, ele faz surgir os rios para regar a terra e planta um jardim. Depois de plantar o jardim, ele vê que o homem está sozinho. E aí, então, ele cria os animais para apresentar aos homens. Nenhum dos animais se adequa ao homem. Então, ele faz cair um sono sobre o homem e cria a mulher. Então, você tem 2 ordens da criação contíguas em Gênesis 1 e Gênesis 2. Qual das duas é científica? Nenhuma das duas. Por quê? Gênesis 1 e Gênesis 2 são 2 relatos complementares sobre a ação de Deus no ato da criação. Com foco então, teológico. Se a gente pensar em termos teológicos, isso faz todo sentido. Se a gente tentar encaixar isso com a ciência, acabou. Não tem como. Eu volto à questão da intencionalidade do texto. Não há discordância, capítulo 1, capítulo 2. Porque eu tenho que buscar essa intencionalidade. Não há mesmo. Não há discordância, só para colocar. Por que a questão da intencionalidade? A intencionalidade do texto é demarcar nitidamente a obra criadora de um Deus único e todo-poderoso. Yahvé, Elohim, ou Javé, enfim, é o Deus todo-poderoso. Ele cria. Um ele Deus tem a palavra, transcendente no Gênesis 1 criador. E imanente no Gênesis 2. Um outro destaque importante é essa forma de o texto bíblico. A cultura hebraica não dicotomiza as coisas. Então, em algum momento, quando ele fala criou homem e mulher, ele não está pensando na categoria nossa. Criou um ou dois. Primeiro, que não há o artigo definido e não há as vogais no texto sagrado. E já começa por aí. Não então, nós temos. Quer dizer que não há, não estão escritas. Não estão escritas. Então, a nossa forma de o texto passa por subentender. Não está presente, observável. Isso cria uma dificuldade interpretativa. O fato é. Eu preciso adentrar na cultura hebraica e a intenção do texto para poder compreendê-lo melhor. Deus é, o evento é criação. Deus criou. Muito bem, nesse ponto nós entramos aqui, antes de termos a participação da pesquisa de hoje, que vai nos dar uma sinalização sobre o entendimento dos nossos ouvintes sobre esse ponto até aqui. Desde ontem, o ouvinte tem respondido a esse assunto, evidentemente que agora ele tem mais informações, mas ainda acho que dá tempo de responder a questão do tempo. Okay. Dá tempo de responder. Espero. A questão do tempo. Não é isso? Antes do nosso break aqui, o tempo em Gênesis é literal? Se não é, a que tipo de medida poderia ser comparada hoje? A como compararmos? Que pensam vocês? Olha, levando em consideração o que os nossos amigos participantes já falaram, a gente precisa entender o seguinte: o texto tem uma lógica interna,
né? Então, quando a Bíblia diz que a terra foi feita no início, capítulo 1, sem forma e vazia, a criação vai seguir o quê? Trazer forma e encher essa forma. Por isso que tem esse elemento simétrico entre os três dias. Portanto, o tempo de Gênesis não é literal no sentido que a nossa cultura iluminista, racionalista, tem de leitura. Tanto que não é que, veja bem, se a gente entende que o Sol e a Lua, que o texto não fala isso, fala luminar maior e menor por intenções teológicas, no versículo 14, o texto vai falar que ele surge no quarto dia. Então, que tipo de dia existe no primeiro dia? Isso não é preocupação para o autor do texto. Ele vai fazer uma inversão, que primeiro vem a noite e depois vem o dia. Então, esse tempo é um tempo literário que resume a criação, colocando um padrão de estabelecimento que vai refletir no tempo sagrado, na comemoração da intervenção de Deus no tempo. E essa discussão suposta entre teologia e ciência, perdoe-me a expressão, é uma grande bobagem. Porque é de gente que não entende da Bíblia ou não entende de ciência, e geralmente não entende dos dois. Então, acaba sendo... Existe um ponto de encontro entre os dois discursos, mas ele é menor do que as pessoas imaginam, e o suposto conflito é muito mais confusão e falta de entendimento do que acontece ali. Muita gente que está nos acompanhando, quando fez o seu curso universitário, ou pelo menos quando teve algum tipo de professor mais provocador, enfim, já passou por essa etapa de ser desafiado com relação a esse assunto. No próprio ensino fundamental, isso pode ter acontecido também, conforme a escola. Então, muita gente guarda, de alguma maneira, ainda que seja apenas um resquício, uma dúvida sobre esse assunto. Traz as suas contestações, os seus questionamentos. Hoje, há muita gente que prefere questionar do que estudar. É mais fácil questionar do que estudar. Mas, de toda sorte, nós estamos aqui para tentar ajudar aquele que questiona e não estuda, e também é o que estuda e questiona, e também é o que estuda e não questiona. Faltou um aí, né? O outro fica por conta. Você ouve Debate 93 com J.R. Vargas. Pesquisa 93. Marcela Bastos. Bom dia, JR, ouvintes e debatedores. E a pesquisa é exatamente nesse ponto. Alguma vez você já foi questionado sobre o fato de todas as coisas terem sido criadas por Deus? 57% dos ouvintes por telefone afirmam que já foram questionados. 61% deles no nosso site também afirmam que já foram questionados. E aqui no nosso WhatsApp, telefone 968038319, alguns ouvintes na mesma linha, e ela diz assim: olha, gente, bom dia. No livro de Gênesis, Caim casou e teve 3 filhos, mas a Bíblia não explica de onde surgiram essas outras pessoas. Só fala de Adão e Eva, Caim e Abel. E depois do paraíso surgem várias pessoas do lado de fora. Vocês podem me explicar como é que aconteceu isso? Olha aí. Obrigado, Marcela. Vamos aqui passando aqui aos nossos companheiros algumas respostas sobre esse assunto, alguns posicionamentos sobre esse tema aqui no nosso debate 93, a partir da pergunta que agora o nosso ouvinte fez. Agora trazemos o nosso foco para o WhatsApp aqui do ouvinte, depois nós retomamos ao tema. Eu quero responder de maneira muito objetiva, sem entrar em muitos detalhes, mas usando a própria lógica interna do texto. Se nós prestarmos atenção, principalmente em Gênesis 5, nós vamos ver que o primeiro filho de Adão é considerado Sete. Mas o texto anterior diz que Adão e Eva tiveram Caim e Abel. Ué, o que aconteceu com esse Caim e Abel? Essa é uma característica muito comum na Bíblia. A Bíblia não cita todos os personagens que estão incluídos na história. A Bíblia está preocupada com os personagens que são relevantes para a história da salvação. Quando a Bíblia diz que o primeiro filho é Caim e o segundo filho é Abel, isso não quer dizer necessariamente que eles tenham nascido simplesmente como uma família tradicional dos dias de hoje. Então, o pai e a mãe casaram, têm 2 filhos e tal. O que a Bíblia está querendo dizer é que, na ordem das coisas, Caim e Abel apareceram, e a Gênesis 5 diz que Adão e Eva tiveram filhos e filhas.
Versículo 4. É, versículo 4, exatamente. Sim. Tiveram filhos e filhas. Então, a Bíblia não cita esses filhos e filhas. Mas Caim, ao se colocar diante de Deus, dizer, agora, o que, que eu vou fazer? Quem me encontrar vai me matar. Ora, pressupõe-se que havia outras pessoas além de Caim e Abel. Apenas o fato da Bíblia não citar essas pessoas. 800 anos a Bíblia vai dizer. Exato. Que dá pra fazer tanta 800 gente anos. Quantos filhos você pode ter em 800 anos? Pois é. Então, o fato da Bíblia não citar essas pessoas não quer dizer que elas não existam e não estejam interagindo. Por exemplo, diz que quando Caim fugiu, ele fundou uma cidade. Como é que você funda uma cidade sozinho? Então, se nós seguimos apenas a lógica interna do texto, sem tentar explicar isso em modo científico, o texto é muito coerente consigo mesmo. Pode haver questionamento, ah, bem, não é assim, Caim representa a transferência do nômade, que era coletor de árvores, para transferência para a vida pastoril, que era uma vida sedentária, de Abel, então houve uma transformação, esse texto reflete tudo isso através de um mito e tal, tá bom, mas isso é aplicar categorias externas ao texto, do que e nós não estamos vivendo hoje. Levar em consideração o que o texto diz. Uhum. Há muitas explicações para isso, mas para mim, acho que essa satisfaz o coração do ouvinte. Acréscimos, concordância, discordância. A gente não pode fugir dessa conversa, uhum, desse diálogo de ciência e fé. Isso bate a porta. Nossos ouvintes estão aí e em algum momento a teologia ou a igreja tem que oferecer uma saída. Em algum momento esse embate é complicado pra caramba. As explicações são extremamente difíceis de serem dadas. O fato é, a ciência nos interpela e nos solicita algumas respostas. Visto que, já que o texto bíblico não tem essa intencionalidade presente no texto científico, ficam algumas perguntas no ar. Há, então, várias teorias ou teses ainda não provadas, como a ideia de que matrizes foram criadas por Deus em outro momento. O texto bíblico oferece isso, essa pista, diretamente? Não. Mas por que não nos oferece? Porque também o objetivo do texto bíblico, você vai perceber nitidamente, é trabalhar as origens de Israel. Por isso que em algum momento você não vai perceber nomes de outros. É uma tentativa de algum momento Israel, essa é uma especulação presente, uhum, no período exílico de reinado, de que Israel quer demonstrar sua pureza genealógica, como tendo origem divina. Então há muitas questões, a gente está pisando num terreno complexo, temos que ter muita prudência. Eu digo o seguinte, Deus é criador de todas as coisas, a evolução das espécies é um fato presente e nos convida a rediscutir alguns pontos da teologia. Não estou afirmando da evolução da espécie, de espécie que gera outra espécie. Esse é o detalhe, isso não é o todo da teoria darwiniana. Mas a evidência demonstra que nós sofremos processo de crescimento, porque somos dinâmicos. Esse é um fato. Acho que a grande dificuldade é a gente entender que quando a gente fala em ciência, nós estamos falando de muitas coisas diferentes. Existe uma parte da realidade em que a ciência tem acesso. A ciência vai trabalhar com experiência e comprovação, com hipótese, dentro daquilo que é mensurável e avaliável. Existem outras referências que estão além da análise científica. A ciência não pode colocar Deus no laboratório e dizer achei ou deixei de achar, porque isso não faz parte da sua possibilidade de ação. E quando a gente pensa, vamos dizer, talvez tirar esse termo científico, mas de maneira mais coerente e racional, o fato da experiência humana constantemente marcar a realidade da fé e de Deus em todas as culturas universalmente, o fato da gente ter a realidade da própria criação e do ser humano com a sua complexidade, que precisa ter uma origem superior a si mesmo, os argumentos mais básicos da própria filosofia indicam necessariamente a existência de Deus e Deus como referência de toda a realidade que existe à nossa volta. Então, eu acho que no século XIX era legal assim bater fé contra a ciência, mas as pessoas mais antenadas e que se aprofundaram um pouquinho mais nas percepções sobre fé e religião depois de Mircea Eliade, depois de Rudolf Otto, não vão fazer esse tipo de contraposição, porque isso é
falta de leitura. A questão é que não tem como, JR, como disse o nosso nobre pastor, nosso reitor, colocar Deus dentro de um recipiente e dizer assim, descobrir o DNA de Deus, o gen. Não tem como fazer isso. A partícula de Deus. A partícula de Deus. Não tem como fazer uma coisa dessa. Então, a questão é, esses questionamentos são de quem tem dúvida da sua fé. Eu creio, Deus criou. É óbvio que a criação teve um salto, mas não para outra espécie, outro tipo de pessoa, alguém mais inteligente, ou alguém... Nossa, ele virou um mutante. Não, nada disso. Eu acredito que teve um salto para chegar à quantidade de pessoas, como disse o nosso pastor. São 800 anos. Será que não dá para entender que nesses 800 anos, Adão, a cada um ano, pode ter gerado um filho, uma filha, ou quem sabe nasceu gêmeos, trigêmeos? 800 anos, ninguém vive mais de 100, mas eles viveram 800 por um propósito. Por que Deus já deixou 800 anos? Para eles encher a terra, porque foi isso que foi dado para eles. Foi dado para eles um parnassá. Enchei a terra. Ei, eu quero que vocês multipliquem. Vocês têm que fazer isso. Vocês. Então eu creio nisso. Uhum. O texto é bem claro dentro disso. Dentro dessa reflexão, duas coisinhas básicas acho que podem nos ajudar. Primeiro, o entendimento sobre tempo outra vez. Uhum. Se o entendimento do tempo ele muda de três em diante, é uma outra questão. Mas já falamos a respeito do tempo. E ele não é o mais importante aqui no nosso assunto. A outra coisa, que ao longo de muitos anos, os cristãos de todas as linhas, eles foram chamados de bitolados, sem entendimento, ou mesmo burros, porque eles não tinham questionamento. Me parece que ao longo dos anos, embora ainda haja muita resistência nessa área, a questão de questionar, ela não significa questionar a própria fé. A questão aí é que abre portas para uma reflexão e o aprendizado e depois uma conclusão. Não, agora eu concluí isso assim. É lógico que vocês estão dizendo repetidas vezes que, olha, não é um olhar científico, isso é um olhar que entra dentro do aspecto bíblico, você precisa compreender esse contexto bíblico para poder buscar a sua reflexão. Mas eu acredito que até os ouvintes que foram questionados, ou mesmo estes que se questionaram sobre esse assunto, eles revelam algo muito importante, que é a capacidade de pensar, de refletir, que é fruto da ação de Deus na nossa vida. Por outro lado, aquele que está com a mente aberta é aquele que está aberto para outras possibilidades. E o cristão, ele está aberto para uma outra possibilidade que não é só científica. Esse olhar científico, muitas vezes, é um olhar que limita, a caixa está fechada e a caixa está aberta. Então, essa reflexão, ela é importante o tempo inteiro. Nós vamos ter 80 anos e as pessoas vão estar refletindo as mesmas coisas, porque o tempo passa, as dúvidas permanecem e sempre aparece um novo especialista. Vai aparecer daqui a pouquinho um novíssimo especialista, um cara que descobriu a pólvora, que descobriu tudo, ele vai dizer, não é nada disso, aí surge um monte de gente questionando A, B, C e D, se a lua vermelha é sinal disso, é sinal daquilo, é só aparecer um episódio qualquer e o assunto muda. Aí, olha isso aí, a Torre Gêmea, tá na Bíblia, eu vi e tal, enfim. Então, eu tô querendo retomar aqui o ponto, voltar a Gênesis 1:1. Respondendo a dúvida do ouvinte e o que havia antes de Gênesis 1:1. A pergunta é objetiva. Se há resposta objetiva para a pergunta objetiva, maravilha. Se não, maravilha também. Importante é essa nossa transparência e sinceridade aqui. Reverendo Marco Antônio, foi o seu destaque. Partindo do texto bíblico, que é a nossa base, o texto demonstra que a terra era vazia e sem forma. Havia, de certa forma, uma desordem, e há uma palavra criadora que ordena todas as coisas. É o que o texto bíblico diz. Em algum momento, isso comunga com as ideias da ciência moderna. É muito interessante destacar. A ciência moderna tem como meta a experimentação. A ciência moderna é essa que nós recebemos de influência. Mas há o processo da lógica dedutiva, que sempre esteve presente, que busca a evidência e que não parte da experimentação. E aí eu posso pensar Deus a partir dessas categorias.
uma tentativa de se aproximar de Deus. Se eu vou me aproximar plenamente ou não através desse caminho, uma outra história. Mas eu sou convidado a pensar Deus. O apóstolo Paulo nos convida a ter fé com entendimento. Essa pergunta, o que havia antes de Gênesis 1:1, é uma pergunta que já foi respondida de duas maneiras diferentes dentro da teologia. Durante muito tempo se dizia que a criação era ex nihilo, que significa é do nada. Então, Deus criou todas as coisas do nada. Há pouco tempo essa expressão ex nihilo tem sido questionada por alguns teólogos, porque não é, de fato, eu concordo com esse questionamento, porque antes de Gênesis 1:1, no sentido de a pergunta é, antes de que este universo fosse criado, o que havia? Deus. Deus sempre esteve presente, Deus sempre esteve ali. Ele é o ser eterno por natureza. A partir dele, este universo foi criado. Então, quer dizer, a Terra era sem forma e vazia, já é depois da criação. Claro, claro. Já é depois dessa criação. Deus é a substância porque originante. Quer dizer, vamos o termo tovavohu, usado ali em hebraico, é um termo, inclusive, que remete ao caos primordial, quer dizer, estava tudo ali e tal. Essa é uma das teorias. É uma das teorias. Outros acham que não. Mas, na verdade, o que havia antes de Gênesis 1:1? Deus. Saião. Quando a gente lê Gênesis 1:1, a gente talvez está interessado em ter uma frase filosófica que dê a chave enigmática de toda a realidade do universo, né? É, o pessoal talvez não faça ideia da dificuldade gramatical que o Bereshit Bara Elohim et Hashamayim et Haaretz tem. O texto pode significar uma frase: no princípio Deus criou todo o universo, e depois ter um detalhamento do que significa a criação barra recriação da terra, ou pode estar ligado diretamente ao texto, porque gramaticalmente não se esperava Bereshit, se esperava outra coisa, ou Bareshit, mas sem esse T final. Por isso, muitos, quando traduzem assim: quando Deus começou a criar os céus e a terra, sendo a terra sem forma e vazia, disse Deus. Então o texto parece que não tem essa intenção. Ele está querendo dizer simplesmente que todo o universo e toda a realidade da experiência fenomenológica tem a sua origem em Deus. Então, quando a gente não tem uma intenção direta no texto, a gente vai para a teologia. A teologia vai dizer o quê? Que antes da criação, Deus é a realidade absoluta, Deus é a realidade completa, além do tempo e do espaço, que Deus abre espaço em si mesmo para a formação do que a gente conhece como tempo e espaço, e a partir daí estabelece a criação, a partir da sua realidade trinitária, como movimento altruísta, deliberado, soberano de si mesmo, em função inclusive de mostrar o seu amor e a sua bondade para com a sua criação, refletindo também a sua glória. Mas o texto de Gênesis não quer falar em detalhes sobre isso. Muito bem, então vê se eu consigo entender aqui para poder resumir para o nosso ouvinte. Do ponto de vista do texto, não há uma resposta, evidentemente, até porque o texto começa ali e ele não traz uma perspectiva retroativa, não faz uma retrospectiva desse ponto ali. Mas do ponto de vista teológico, nós podemos caminhar tranquilos com a ideia de que antes Deus. Todos estão de acordo? Com certeza. O senhor ia falar, pastor Raul. Tanto é que no texto, o senhor que conhece bem o original, dá para se perceber, o original não, o texto mais antigo, né? Para não falhar na minha fala, o senhor me puxar a orelha. Ninguém conhece o original. Ninguém conhece o original, o texto mais antigo, parece-me que diz assim: em princípio reconstruiu. Não necessariamente. Ou em princípio fez. É, em princípio. Em princípio, não é um artigo definido no. Não tá como explícito. Se fosse indicativo ali. Esse é que é o início. Isso é importante. É um artigo indefinido. É importante ver essa parte do texto. Não, pode ser, mas pode não ser. Na verdade, é uma preposição. Eu também não estou afirmando, não. É uma preposição e não tem artigo. Pois é, não tem explícito. É. Quer dizer que não tem. Não tem explícito. Não estou dizendo também que não tem. Porque a gente também não pode simplesmente falar assim: não tinha nada, só tinha Deus. No documento samaritano paralelo aparece o artigo. Aparece? Aparece, mas não é no texto massorético. Então, assim, o sentido do artigo pode estar
elíptico no texto. Entendi. Também não tem. Pode-se afirmar, companheiros, pode-se que é o início, é o princípio da humanidade. Não é o princípio de Deus. É mais até do que a humanidade. Isso, correto? É o princípio do universo. Do universo. Né? Então, Deus não tem princípio. É porque o foco ali. Pois é, exatamente isso. Então, quando está falando o Noém. Né? Quer dizer, o Noém, quer dizer, o nosso ouvinte vai ler na Bíblia dele e vai dizer assim: mas aí, esse tal de esse texto que não é o original, mas é o mais antigo, que é samaritano Manuel Massorético. Tá certo? O ouvinte está olhando ali. Aí ele pega e fala: mas peraí, então o ouvinte tem que entender assim: nós estamos falando de estudo profundo da palavra de Deus. O que é fundamental para todos nós. Evidentemente, nem todos nós vamos ter acesso a isso. Muitas pessoas vão estar na nossa igreja e não vão ter acesso, ou porque não quiseram, ou porque não tiveram acesso a reflexões sobre esse assunto. Nós temos várias casas de ensino, mas nem todas essas casas de ensino têm capital humano suficiente para nos levar à profundidade deste ensinamento. O que faz a diferença? Hoje faz a diferença. Hoje você está ouvindo. Hoje pode ser um start aí, um começo para você continuar a sua reflexão. Então nós podemos resumir, a minha objetiva aqui é juntar as afirmações para dizer: olha, é o começo dessa humanidade, também é o começo dessa criação extraordinária, mas Deus já existia. Deus já existia, porque ele não tem começo, ele não tem fim. Então, podemos resumir assim essa perspectiva. Quando o nosso ouvinte busca que a pergunta dele, há uma relação entre criacionismo e evolucionismo, e aí o reverendo Evaldo é quem destacou essa frase, talvez a ideia seja: olha, vocês tiveram início juntos. Aí o outro diz: não, mas não começou tão junto assim. Alguma coisa que nós podemos dizer que há uma relação entre os dois, ou são duas linhas absolutamente opostas, reverendo Evaldo? Olha, pergunta só, ao nosso ouvinte. Essa relação entre criacionismo e evolucionismo, ela tem basicamente três fases. É claro que eu estou simplificando muito, mas é para que o nosso tempo é curto e a gente precisa deixar o ouvinte, que é inteligente, muito bem informado. Primeira fase é a fase do confronto. Logo que o evolucionismo surgiu como ciência, os cristãos que eram criacionistas perceberam que havia uma base a partir da qual o evolucionismo dizia: olha, isso acaba com a ideia de Deus. Então houve um confronto muito grande entre os criacionistas e evolucionistas, com episódios tristes dos dois lados. Depois houve uma fase da chamada conformação, onde os criacionistas tentavam achar na ciência, que estava cada vez mais comprovando algumas teorias, uma concordância entre o termo texto bíblico e o texto científico. E alguns cientistas, com boa vontade, tentavam dizer: não, peraí, os sete dias da criação são sete eras geológicas e tal, e tinha toda essa tentativa de conciliar o texto bíblico com a ciência. Não deu certo. Por quê? Porque o texto bíblico tem uma intenção, que é falar de teologia, falar de Deus, falar de salvação, e não faz parte desse texto uma linguagem científica que não existia na época. Os cientistas sérios, eles começaram a perceber: bom, é um texto religioso, ele não está preocupado. Então, hoje, nós temos qual é o relacionamento entre evolução e criacionismo, entre evolucionismo, não evolução, mas evolucionismo e criacionismo, da seguinte forma: ainda temos gente na fase inicial tentando brigar, ainda temos gente na fase secundária tentando conciliar, e há um grupo muito significativo entendendo que cada um segue caminhos diferentes para tratar de assuntos complementares. Então, não cabe à ciência dizer o que se deve crer ou não, se Deus existe ou não, até porque a ciência não tem como provar isso. Não cabe à teologia ou ao estudo bíblico dizer
como aconteceu este processo de transformação do universo para que o homem pudesse surgir. Existe hoje e aí uma coisa que o pastor Sayão disse um pouquinho antes, a gente conversando, ele disse, há muitos criacionismos e há muitos evolucionismos. De qual deles nós estamos falando? Então, há um evolucionismo que admite que Deus é criador. Há um criacionismo que admite que uma das maneiras pelas quais Deus pode ter feito surgir a diversidade biológica na humanidade tenha sido através da evolução, porque há fatos na evolução que são incontestáveis. Por exemplo, a sobrevivência do mais apto é algo que está provado, que os mais aptos sobrevivem. Isso. Exato. Só existe evolução se tivesse criação. Exato. A mutação que pode ser deletéria, quer dizer, pode destruir um indivíduo ou até uma espécie, ou pode fazer com que essa espécie adquira vantagem evolutiva, isso está provado. Uhum. A eternidade do universo está provado. Então, eu creio que pode haver, sim, uma aliança entre o verdadeiro criacionismo e o verdadeiro evolucionismo, desde que cada um fique dentro do seu âmbito e abrindo o coração para interdisciplinaridade. A minha compreensão são duas correntes irreconciliáveis, porque parte de fundamentos opostos. Independente das escolas evolucionistas divergentes e criacionistas, as bases são divergentes. O criacionismo aponta para um ato criador de Deus. E o evolucionismo, em hipótese nenhuma, a nível fundamental, trabalha essa hipótese. A natureza surge por um aspecto da desordem. E, em algum momento, isso vai gerando por elas, cria as espécies. Isso é a base. Então, elas são irreconciliáveis nesse sentido. O desafio está em estabelecer uma tentativa de diálogo entre as duas questões. Voltando ao livro de Gênesis, é muito complicado a gente fazer esse processo, porque, primeiro, o livro de Gênesis, se é um livro tardio, é um livro posterior, logo a intenção do autor não foi fazer um relato literal. Não há essa intenção. Se não há essa intenção de relato literal, eu não devo tentar buscar, especialmente no início, essa tentativa da descrição literal do que aconteceu. Há um evento. Então, são posturas diferenciadas. É muito complexo essa aproximação. Eu devo ter cautela. Eu entendo. Deus criou todas as coisas. Evolucionismo tem algo, a evolução das espécies, a teoria da evolução de Darwin, tem algo a nos acrescentar ou nos convida a fazer reflexão? Sim. Mas eu digo, um ponto é inegociável. Deus cria todas as coisas. Ele é o start. E a evolução da espécie não aponta para essa possibilidade. Muito bem. Da palavra sobre esse assunto, ao final nós temos aqui a pergunta do nosso ouvinte, a como explicar o que aconteceu com Adão e Eva após a expulsão do paraíso, e aí é contigo, Sayão, o seu destaque. Então, vamos lá, a coisa está bem envolvida em toda a discussão. Tem havido gente com interesse de fazer uma ligação entre as duas ideias. Talvez a pessoa mais famosa foi Teilhard de Chardin, quando escreveu A Evolução Criadora. Eu vou dizer o seguinte, que conforme foi concebida a teoria da evolução original darwiniana, ela entra em conflito com a cosmovisão, a perspectiva bíblica, com todos as perspectivas que você possa fazer de leitura do texto, porque ela admite uma espécie de vida que surge espontaneamente, independente de Deus. Agora, a ideia de que a teoria da evolução se apresenta como uma verdade também é uma coisa para a gente pensar, porque os desafios, eu acho que não são teológicos, são científicos. Há muita coisa dentro dos diversos grupos que estudam o assunto que falta muita explicação. Recentemente foi publicado um livro, A Caixa Preta de Darwin, de cientistas que apresentam desafios genéticos e bioquímicos para a ortodoxia evolutiva. E um dos problemas principais é, assim como por um só homem entrou o pecado no mundo e por ele a morte, a Bíblia não só considera que existe um
um ser humano original e que tem a ver com a origem de todo mundo e com a origem do pecado. Então, nesse sentido, é difícil, por mais que a gente entenda que Gênesis 3 tenha vários elementos que não podem ser totalmente literais, fica complicado rejeitar a ideia de um Adão e Eva em função de todas as consequências da leitura que o Novo Testamento faz disso. E então, o que, que a gente pode dizer? Adão e Eva perdem a relação com Deus. O casal original, existe um núcleo histórico, ainda que cercado de elementos teológicos, que marcam a nossa ruptura, o nosso distanciamento com Deus, e perdeu-se a comunhão com Deus, perdeu-se a relação adequada com o próximo, perdeu-se a relação consigo mesmo, perdeu-se a relação adequada com o mundo à volta, e isso é a realidade do pecado. Essa percepção de que o mal não faz parte da criação original, de que ele entrou de maneira indevida, faz com que ele seja encarado de frente, que ele seja estranhado, que ele seja rejeitado. Daí a importância da justiça, da confrontação do mal, do pensamento não fatalista e a cultura de esperança, que um dia o mal será vencido. Então, nesse sentido, Adão e Eva e a realidade bíblica e a realidade do pecado são realidades que, das quais não se pode abrir mão, conforme o texto bíblico nos apresenta. Posso colocar uma pimentinha, né? Só eu destacar. E aí que a teoria da evolução nos faz assim um aperto enorme. Porque uma das teses é de que esse processo evolutivo é sanguinário e cruel. E aí expõe a ideia da bondade de Deus, coloca a ideia da bondade de Deus como berlinda, na berlinda. Porque não há perfeição no processo evolutivo. Aí a questão que a gente pode fazer é esse contraponto entre pecado e a criação. Exatamente. É complexo pra caramba. Então ela, em algum momento, choca-se tremendamente com a nossa fé no Deus bondoso, no Deus perfeito. É difícil o diálogo. Tem que ser feito o diálogo, mas é complexo. Mas apto é Hitler. Esse é o problema. É, a teoria mas da evolução não leva muito mais a justificar Hitler da maneira como ela foi concebida do que a justificar Jesus Cristo. Porque a questão é. Não há dúvida. Mas a questão é essa que eu coloquei no tempo quando o pastor disse aqui. É, parece que deu. Do jeito que o pastor quis colocar, para definir, exemplificar, assim, a evolução diz que Deus não é perfeito. Então, não foi Deus que fez isso. Está acontecendo catástrofes e por isso está se evoluindo. Deixa eu dizer uma coisa. Eu costumo dizer que nada sai do controle de Deus. Nada sai da vontade plena de Deus. Você e a Bíblia. É, eu e a Bíblia. É isso aí. Só que tem um porém, tem um porém. Quem erra não é Deus. Quem erra são os homens. Ok? Somos nós. Nós que somos, que erramos. A própria Bíblia vai dizer do que se queixou o homem do ser dos seus próprios pecados. Não precisa repetir determinados detalhes. Então vamos lá. Eu repito aquilo que eu disse no início. O Deus, quando começou tudo, Deus já sabia o final de todas as coisas. Não tem jeito. A teoria da evolução cai por terra já pensando assim. Deus já começou sabendo o final. Deus já sabia o final quando fez o começo. Tanto é que o Adam já explica isso naquilo que nós dissemos. Fala, Marquinhos. Eu só destacar. É. Eu apenas salientei de que são pontos que criam uma divergência entre ambas as teses. Que não andam juntas. Não, não andam juntas. Agora, perceber Deus pela dinâmica que o pastor colocou aqui daria pano para manga. Uhum. Se eu sou adepto da ideia da autonomia humana, não há nenhum problema em crer que Deus gerou a vida. Vou trazer agora categorias filosóficas. Uhum. Como ente próprio, com a autonomia de gerar-se a partir disso. Isso aqui tem a ver com a característica linda de Deus, que é o respeito, que é a alteridade, que é a liberdade. O que impede de Deus ter feito a vida, no sentido de como ente, e deu liberdade para que a vida procurasse seus próprios caminhos? É a história humana que explica isso. Essa reflexão continua, minha gente. Nós precisamos nos aprofundar nela cada dia mais, encorajando os nossos queridos e amados ouvintes a pesquisarem a mestres, professores maravilhosos que nós temos na nossa escola bíblica, a desenvolverem temas e debates e reflexões sobre esse assunto. Esse é um tema que não tem lado, que não é adequado você ter um lado e fechar a questão, mas estar aberto para reflexão, para busca, para pesquisa. Hoje nós já temos muito material bíblico teológico, pelo menos de pessoas com conhecimento bíblico teológico, discutindo este tema, que não havia há alguns anos. Há alguns anos, um único discurso era feito
por aqueles que desacreditavam da Bíblia. Hoje existe muita gente, embora a gente saiba que a Bíblia não necessita de defesa, não é? Mas existe muita reflexão já sobre esse assunto. Eu tenho a impressão que isso vai ajudar muito os nossos ouvintes. Essa era a nossa intenção, ao atender a um apelo de um dos nossos ouvintes para que esse assunto viesse aqui à nossa pauta. Eu quero agradecer o nosso ouvinte, o envio desse material, e agradecer a você que nos acompanhou atentamente e nos ajudou a fazer junto o nosso debate 93 de hoje. Na 93 FM, J.R. Vargas. E o debate 93. Pesquisa 93. Alguma vez você já foi questionado sobre o fato de tudo ter sido criado por Deus? 57% dos nossos ouvintes por telefone afirmam que já, 61% deles no nosso site também já foi. Muito obrigado, os queridos e amados ouvintes, e a participação deles com a gente hoje aqui no nosso debate 93. Uma outra ouvinte pergunta aqui o seguinte, minha gente: olha, aprendi que o amor é uma decisão. Contudo, como lidar com os indecisos? Há quem decida hoje que vai amar e em seguida diga que não ama mais. Eu vivo essa triste situação na minha casa. Meu marido já disse que me amava. Depois saiu de casa e me abandonou. Em seguida ele retornou decidido a permanecer e agora anunciou que vai embora outra vez. Eu decidi amar, mas não sei o que fazer. Ele decidiu não me amar e parece saber o que deseja. Eu e meus filhos estamos à mercê de suas resoluções. Mas pergunta a nossa ouvinte: esse é o caminho melhor? Esses e outros assuntos estarão amanhã, se Deus quiser, a partir das 11 horas da manhã, em mais uma super edição do nosso debate 93. Muito obrigado aqui aos nossos companheiros, pastor Luiz Saião. Muito obrigado, um forte abraço, querido. É uma grande alegria, um prazer ter participado aqui, JR. Queremos deixar aí o nosso convite. Nesse sábado, a partir das 8:30 da manhã, estaremos na PIB do Recreio, dando um curso especial ali do Seminário do Sul, aberto para todo mundo que quiser, sobre a diferença entre a fé evangélica e a perspectiva católica, avaliando também a realidade pentecostal. PIB do Recreio, Seminário do Sul, aquele abraço para todo mundo. Sábado, 8:30 da manhã. Obrigado, meu querido irmão. Muito obrigado, Reverendo Evaldo. Forte abraço. Um forte abraço, JR. Uma alegria debater com gente inteligente e poder estar aqui. Eu quero fazer um convite muito especial para essa quinta-feira, às 19h. Você não precisa nem ir à nossa igreja. Você pode nos acompanhar através da nossa página no Facebook e também da nossa página no YouTube. Você procura lá Igreja Presbiteriana Luz do Mundo e você vai participar do Pergunte ao Pastor. São perguntas que nos são enviadas e eu estudo bastante e tento responder, nem sempre consigo, mas eu tento. E nessa quinta-feira será: como é que as igrejas são governadas? Qual a diferença do sistema episcopal, do sistema presbiteriano, do sistema batista, do sistema congregacional, o sistema e todos os outros sistemas? Eu quero fazer uma descrição, não vou defender nenhum deles, mas apenas mostrar que existe uma multiplicidade muito grande na ação de Deus nas igrejas ao redor do mundo. Pastor Robson Alencar, obrigado, um forte abraço, querido. Obrigado, JR, obrigado aos debatedores, muito proveitoso o debate de hoje, me acrescentou muito. Quero deixar aqui um abraço, Magno Brandão, BH, muito obrigado, Confins, minha esposa, meus filhos, Deus abençoe. Reverendo Marco Antônio, obrigado, querido, forte abraço. E eu que agradeço, JR, que Deus te abençoe. Quero mandar um abraço pra minha filhota, ela me inquiriu o abraço, um beijão pra Patrícia Ketrin e pra Priscila Ketrin. Hoje à noite, às 19h30, na Estrada do Arração, número 200, um grande culto na Igreja Metodista Central de Iguaba. E na segunda-feira vamos estar no culto da 93, na PIB de Bangu. E eu quero convidar o pessoal para estar lá. Segunda-feira, 19h30, vamos estar pregando na PIB de Bangu. Bênção pura, nós vamos orar juntos. Quero pedir ao senhor, Reverendo Marco Antônio, que ore conosco nesse instante. Nós vamos apresentar o tema de hoje. Os nossos ouvintes que estão estudando, pesquisando, buscando. Vamos orar pela cura dos enfermos, pelo consolo aos corações enlutados. Temos orado por esse tema todos os dias, também pela igreja. E hoje nós vamos encerrar a campanha hashtag Eu Amo o Brasil, hashtag Eu Oro pelo Brasil. E hoje nós vamos orar pelos pastores. Muitos pastores no país vivendo grandes dificuldades em razão da atitude equivocada de alguns poucos
que acabam contaminando a imagem dos demais. Muita gente hoje, quando chega para comprar alguma coisa e diz que é pastor, há quem não venda. E não é à toa, não. Há quem não venda porque houve quem antes tenha comprado e não pagou. E aí cria-se uma dificuldade, mas nem todos são iguais. Existe muita gente séria e muita gente que corresponde ao chamado de Deus de uma forma muito fiel ao Senhor. Há aqueles que são mais conhecidos e aqueles que são menos conhecidos, igualmente importantes diante de Deus. Vamos orar e eu quero convidar você, ouvinte, a não deixar de orar pelos seus pastores. Ainda que você tenha alguma discordância aqui, ali e acolá, mantenha-se respeitoso, mantenha-se honrando e mantenha-se sempre na intercessão. Vamos orar. Senhor nosso Deus, em nome de Jesus Cristo, seu Filho amado, nós invocamos a tua bondade, a manifestação do seu amor sobre toda a tua criação. Clamamos agora por aqueles que estão enfermos e que precisam de um toque suavizador, curador de suas mãos. Envia seus anjos para que eles estejam ao lado dessas pessoas que sofrem e que precisam da tua salvação. Senhor Deus, quero clamar também pelo ministério pastoral, pedindo que o Senhor nos santifique, que o Senhor nos faça ser mais próximos e parecidos contigo, Senhor. Salva o ministério pastoral das situações tão complexas. Leva o teu povo, a tua igreja, nesta terra, a viver plenamente o Evangelho. Senhor, muito obrigado pelo debate e que, acima de tudo, a gente possa ter uma postura de humildade diante do mistério desconhecido, declarar que o Senhor é soberano. Amém. Que Deus te abençoe. Você acabou de ouvir Debate 93.